Bom dia, amados irmãos e amadas irmãs em Cristo Jesus. Que nesse dia 9 de dezembro, não esqueçam, antes de qualquer outra coisa, vamos fazer a respiração da vida. Quem está acordado, junto comigo, mas quem ainda está dormindo, mas quando se acordar, não esqueçam também de fazer a respiração da vida. Vamos lá, amados irmãos e amadas irmãs. Ó Senhor Jesus, ó Senhor Jesus, ó Senhor Jesus, quanto mais invocarmos, mas estamos sendo transferidos, ou seja, mudando de plano aqui da terra para as regiões celestiais. Portanto, amados irmãos e amadas irmãs e ouvinte, tenha essa experiência de invocar o nome do Senhor. E depois que invocarmos, se esvaziarmos, sentirmos o queimor do Espírito dentro de nós, aí sim, nós podemos abrir a nossa Bíblia para que Deus possa falar aos nossos corações. E hoje, graças a Deus, ele pede para mim e vocês ler Joel 1 ao 3, Apocalipse capítulo 1, Salmo 128 e Provérbios 29, 18. Leiam com calma, dependendo do Espírito, porque só é através do Espírito que nós podemos ter as revelações profética, louvado a Deus. E aqui na leitura de hoje, Joel, capítulo 2, versículo 13, ele dá aquela desfruto de encorajamento para cada um de nós. Ele diz para mim e vocês: rasgai o vosso coração, e não as vossas vestes, e convertei-vos ao Senhor vosso Deus, porque ele é, amados, ele não foi, ele é misericordioso e compassivo, e tardio em irar-se, e grande em benignidade, e se arrepende do mal. Então, amados irmãos e amadas irmãs e ouvintes, rasgue um coração, peça ao Senhor as suas misericórdias, para que ele possa nos converter, porque ele é cheio de misericórdia. Nosso Deus, ele é compassivo. Amém? Louvado a Deus. E hoje o Salmo, aliás, o provérbio, ele diz que não havendo profecia, né? Tem que ter as profecias, graças a Deus, o povo se corrompe. Então, amados irmãos e amadas irmãs, vamos ouvir os profetas que estão falando por Deus. Louvado a Deus. E depois nós temos o alimento diário. Para continuar a leitura, né? Depois da Bíblia. Alimento diário que todos os dias nos traz essas pepitas bem desfrutáveis. O volume é o 2, cuja série é Nossa Missão, a edificação do corpo de Cristo. Lebs, nós temos essa missão de edificar o corpo de Cristo. Nosso Senhor conta com cada um de nós que já cremos no seu filho. Louvado seja Deus. Como posso ser feliz? Escrito pelo nosso querido e amável Pedro Dom, irmão que Deus tem usado bastante na sua palavra e que nós, como seu irmão também, podemos caminhar junto para a grande vitória que está por vir, que é o nosso Senhor. Amém? Louvado seja Deus. E hoje é sexta-feira, estamos na terceira semana, que o título é A Igreja, o Corpo de Cristo. Lembre-se, nós fazemos parte da igreja. Essa igreja é o corpo de Cristo. Todos que creem no Senhor fazem parte da igreja. Aí ele diz, leitura bíblica. Nós já lemos, mas é bom reler novamente. Romanos 1, 4 ao 5. 2 Coríntios 10, 3 ao 6. Ler com oração, também já lemos, mas esse eu vou ler para nós desfrutarmos juntos. 2 Coríntios 10, 4,
parte B ao C, que ele diz: anulando nós sofisma e toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus, levando cativo todo o pensamento à obediência de Cristo. Então, amados irmãos e amadas irmãs, não esqueçam, nós temos que pensar nas coisas lá do alto, pensar para que sejamos obedientes ao nosso Senhor, pensar em Cristo Jesus, aonde nós estivermos, amém? Louvado seja Deus. E hoje são 5 parágrafos também, graças a Deus, e ele diz o seguinte para mim e vocês: o encabeçamento pela obediência por fé. O título já diz tudo. Nós precisamos estar encabeçados em Cristo para obtermos a obediência pela fé. Por isso que é preciso eu e vocês estarmos nossa fé. Ele diz o seguinte, conforme visto em dias anteriores, a suprema grandeza do poder de Deus vai além de ressuscitar Cristo dentre os mortos. Esse poder o pôs em posição privilegiada, assentado nos lugares celestiais, à direita de Deus, e acima de todo principado e potestado, poder e domínio, e todas as coisas debaixo dos seus pés, e por seu cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja. Aqui nós sabemos que Cristo é o cabeça de todo homem, lembre-se bem disso. Por isso nós precisamos estar encabeçado em Cristo. Aí aqui ele diz uma frasinha bem desfrutante, logo em seguida: se Cristo está acima de todo o principado e poder, ele naturalmente está acima de todas as coisas. E, lembre-se bem, e todas as coisas estão debaixo dos seus pés. O que significa, então, dizer que Deus pôs todas as coisas debaixo dos pés para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja? Ela diz: conclui-se que foi cumprida apenas uma etapa, aquela em que Cristo foi ascendido ao ponto mais alto, acima de todo, de toda e qualquer autoridade. Então, amados irmãos e amadas irmãs, não fiquem em dúvida. Nosso Senhor, ele está ascendido no ponto mais alto, acima de toda autoridade. Porque a Bíblia diz que toda autoridade foi dada a Cristo. Isso significa que todas as coisas estão posicionalmente debaixo de seus pés. Contudo, disposicionalmente, todas as coisas ainda não estão encabeçadas por ele. Estão debaixo para ele, mas não estão encabeçadas ainda. Todos nós, amados, todos nós devemos compreender a revelação desse encabeçamento. É de suma importância que todas as coisas sejam encabeçadas, governadas por Cristo. E somos nós, amados, lemos bem disso. Ele conta com nós, e somos nós que vamos executar o trabalho, porque todas as coisas estejam sob seu comando. Olha a importância e a responsabilidade que eu e vocês temos para ajudar o nosso Senhor a encabeçar todas as coisas, para botar debaixo dos pés dele. Para começar, temos de aprender a crer e obedecer. Duas palavrinhas chave. Nós precisamos crer e obedecer. E a Bíblia diz que nós crermos com o coração. Amados, quanto mais eu e vocês medir na palavra, crendo na palavra, com certeza nós estamos obedecendo a Deus. Aí ele diz: a palavra de Deus dispensada aos apóstolos para as igrejas visa o quê? O exercício da fé dos santos, que está em Romanos, né? 1:4 ao 5. Lembre-se bem, quando cremos na palavra falada pelos profetas, o resultado imediato é a obediência. É verdade. Se nós cremos, obedecemos a Deus. Obedecemos, aliás. Deus precisa primeiro colocar a igreja debaixo dos pés de Cristo. Ou seja, fazer com que os sujeitemos ao governo de Cristo. Nós precisamos estar sujeitos ao governo de Cristo. Senhor Jesus, aí ele diz: se continuarmos a viver como donos de nós mesmos. Essa frase aqui é demais. Deus não consegue governar a sua igreja. Lembre-se bem disso. Se continuarmos a viver como donos de nós mesmos, Deus não consegue governar a sua igreja. Por isso, amados irmãos e amadas irmãs, esta manhã precisamos estar abertos à palavra de Deus, para que ela possa nos governar.
e ela nos governando, com certeza, a edificação na sua igreja. Como então? Governará sobre todas as coisas. Por isso, a fé dos santos fez o quê? A obediência. Louvado seja Deus. Vou passar a página aqui. Tem uns pontinhos bons aqui atrás também. Diz assim, olha. Esse, por exemplo, ele diz assim. Muitas coisas têm acontecido nesses últimos 4, 5 anos por causa de nosso quê? Obediência. Graças a Deus. Quanto mais sejamos obedientes, mais as coisas acontecem. Porque Deus faz, viu? E aqui tem uma frase no parágrafo 5, são 6 parágrafos, eu disse 5, mas são 6. O parágrafo 5 diz o seguinte, olha. O coração do homem tem uma fortaleza que Satanás construiu por meio da razão, da dúvida, quanto à palavra de Deus, pela falta de capacidade de crer. Lembre-se bem disso. O coração do homem é tão duro, porque Satanás construiu uma fortaleza de dúvida sobre a palavra de Deus. Mas lembre-se, nós precisamos orar para que essas pessoas possam abrir o coração e Deus reinar nelas. É possível que Deus pode todas as coisas. E através de mim e vocês, com certeza, se nós orarmos, com certeza, as pessoas vão abrir o coração e Deus vai ganhá-las. Aí ele diz, essa construção satânica faz os seus firmes que servem apenas para o quê? Confundir os cristãos acerca da palavra profética. Ó Senhor Jesus, parecerem verdade. São até palavras bonitas, mas não conduzem à obediência por fé. É isso mesmo. Muitos falam bonito, muito bonito, mas a palavra não dá muito efeito para levar as pessoas à obediência por fé. Amém? Louvado seja Deus, que o Senhor tenha misericórdia de cada um de nós. E aqui no sexto ele diz, diferentemente, a palavra de Deus é poderosa para destruir fortalezas, anular sofismas, como também para destruir toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus. Ela é poderosa para levar cativo todo o pensamento à obediência de Cristo. Ó Senhor Jesus, amados, ademais ainda, conduz nossa mente à obediência de Cristo e nos prepara para punir toda desobediência, uma vez completa nossa submissão. Para que isso aconteça, a igreja precisa primeiro estar o quê? Completamente submissa a Cristo. Quanto isso acontecer, todas as coisas estarão de fato debaixo de seus pés. Amados, isso hoje é possível, pois estamos imersos na palavra profética. Lembre-se bem disso. Louvado seja Deus, que o Senhor seja com o espírito de cada um de nós. Sobre esta palavra de hoje, eu vou dizer meu pontinho que eu coloquei no caderno, o seguinte. Amados, não podemos deixar Satanás colocar dúvida sobre a palavra de Deus, mas devemos permitir que Deus nos quebrante para que a palavra profética possa nos iluminar, porque o nosso coração ainda é tão duro, cheio de tantas coisas que não agrada ao Senhor. É por isso que nós precisamos exercitar constantemente o nosso espírito. Esse é o pontinho que eu ganhei ontem à noite, quando eu estava lendo esta palavra, amém? Então, amados irmãos e amadas irmãs, nesta manhã, ficamos mais claro que eu e vocês precisamos deixar o Senhor que nos quebrantar, para que essa palavra possa fazer efeito. Quando essa palavra faz efeito em nossas vidas, imediatamente nós podemos ir às ruas e pregar para as pessoas, amém? Louvado seja Deus. Tenham todos um bom dia na presença de Deus. E pensando, cada um que soltar uma pepitazinha, com certeza salvará muitos irmãos e muitas pessoas. Amém? Louvado seja Deus. Sim.